Don't get it twisted. This rap shit is mine, motherfuckers. A fucking game. E aí, pessoal, beleza? Aqui fala Gabriel de Android. Tudo bem com vocês? Faz um tempinho que eu não posto vídeo. Mas como eu tinha falado que ia postar um mostrando o char do sorteio. Aí, como é que tá? Esse desafio é foda. Vou mostrar os equipamentos. Já tá com a Red level 31. Tô level 32. Tô level 32. A Red 31. O Bracer tá level 24, mas daqui a pouco eu vou com ele. A bota tá do level 32, tá certo. A shoulder é roxa. Level 23. O torso. Level 20, mas é roxo. Então aumenta um pouco. O arco tá 428. Tá no máximo dele, assim, que dá pra empar. Durante o... É. Agora precisa de pegar level 33, papá. Tem de modo. Tem esse pingente de cabeça do coelhinho. Mochila de... Mosco de roda. Ali, ó, não dá pra me upar o ar, mas já tá só preparado, só esperando pegar a level 33 pra me upar. É. É, que mais? Pets. Tem a gota d'água, level 1. O ursinho, level 3. Só falta comprar bagulho aqui de ouro pra upar pra level 4. E sim, minha companhia de ouro. Acho que dá pra comprar hoje. Mini Bird, level 16. E equipado, eu tenho o ursinho e o insígnia de gota, parece que dá força física e dá modificador de dano crítico. Mini Bird dá armadura, isso é bomba tanque, né, na verdade. O que mais? Cartas de radar ainda não desbloqueou, level 40 que desbloqueia. Eu faço masmorra assim rapidinho. Coisa. Eu acabei de fazer as duas de velocidade, foi fácil, fácil. Nível máximo ali. Esse aqui eu faço também rapidinho. Então é isso aí, gente. Tô só esperando pegar level 33 e upar o arco agora. E ó, uma coisa que eu queria explicar também, antes, né? Uma explicação aqui. Tá vendo? Essa armadura aqui, couraça de guarda noturno, não tem como pegar. Ela não existe no jogo. Não existe. É um bug. Não existe. Vem tipo aqui, ó. Ela droparia na masmorra, quer ver? Na masmorra, tempo de argila. Mas dá uma ligada. Dropa a manopla, que é level 34, né? Pra você upar. Pra você fazer ela azul, né? Manopla level 34, manopla. A ombreira, guarda noturno 1, tá vendo? Botas, o guarda noturno 1. E a máscara do guarda noturno. Eu já usei a máscara e a bota, né? Porque tá no level lá, 31, 32, tá vendo? E cadê a chest? Não tá. Eles me puseram essa manopla do Pioneiro 2, né? 29. Não tem além do Santuário do Valimir. Não dropa. A do Santuário do Valimir dropa, level 40. Sim, mas tipo, não tem como. Ela não tá no jogo. A chest lá. Que precisa pra você produzir. Pra você produzir essa armadura completa. Não tem como. Ela não existe no jogo. Você pode procurar. Pode procurar até em. Não, é pra procurar no leilão, ela não acha. Você pode fazer a masmorra um milhão de vezes, que você escreveu couraça. Pô, peraí. Couraça. Ó. Não existe ela. Essa daqui é de guerreiro. Mas ela não existe. A de arqueiro. A de arqueiro e de todas as outras classes, viu, gente? Não é só a de arqueiro, não. Tá tudo bugado. Todas as outras classes não tem ela. Produzir armadura level 2, no caso, level 3, sei lá. Ah, de guerreiro não tem também não. Não tem, pode olhar aí que não tem, não acho. Então é isso aí, gente. O char tá foda pra caralho, tá muito foda. Tá batendo muito.
Eu vou ficando por aqui. Valeu, falou, fui. Muito obrigado.